Então, pessoal, eu fiz um vídeo aí antes. O canarinho tava batendo nesse bichinho, fazendo um ninho aí, ó. Tem um vídeo aí no Quai aí, eu mostrando. E agora o bichinho já botou, já chocou. E agora tem os bichinhos. Olha pra vocês verem que coisa mais bela da natureza. Que coisa mais bonita, ó.